aí pessoal do canal Pedro Florencio, de tudo um pouco. Vamos registrar aqui pra vocês aqui, pessoal, né? Mais uma pesquisa aqui de preço aí pra vocês, nesse outro país aqui, pessoal. Onde aqui você encontra aqui, ó. E aí, Jair? Vaca leiteira, né, pessoal? Água junta, né? Mestiço, né? Loro, boi de carro. E esse pai tá aí pra vocês aí. Lembrando a vocês que a gente sempre tá com apoio aí, ó. Da Tônica Autopeça lá de Afogado da Engazeira, né? Que trabalha com peça nacional importada, lataria, acessórios, farol, lanterna. Também lá você vai encontrar a troca de óleo do seu carro aí com alto preço e qualidade, beleza? Tônica Autopeça fica localizado lá, pessoal, na Avenida Manoel Borges, número 261, centro de Afogado da Engazeira, Pernambuco. Passa lá, confere lá, beleza? E também estamos com apoio aqui, pessoal, né? Da Inarrações, né? Lá de Itapetim. Ainda é uma empresa que vem se destacando aí no ramo aí nutrição animal. Pressão de ração com alto preço e qualidade, você vai encontrar na Ina lá. Lá você encontra aí todo tipo de ração para seu animal aí. Inclusive aí ração para boi em confinamento. É só ligar aí pro nosso amigo Jair pelo contato da sua tela. Ina e Itapetim Nutrição Animal, lá de Itapetim. Vamos descer, vamos fazer a pesquisa aí para vocês aí, beleza? Se gostar aí, deixa o joinha, curta, compartilha aí. Se não for inscrito, se inscreva. Olha, 4 mil. Vaca parida aqui, ó. 4 mil reais aí nessa minha carrinha. Olha aí. Diz aí. Qual a média de leite de uma vaca dessa, carrinha? Não, sei lá que é preço de machado. É preço de machado. Preço de machado. Olha aí, pessoal. Tem dois peitos perdidos. Tem dois peitos perdidos, pessoal. É para machado, né? Mas ela tá parida, ó. Bezerro muito bom. Mesmo assim, a gente cria o bezerro. E essa parede, carrinho? Qual o preço dela? Parede, 2.500. Olha, 2.500 aí, pessoal. 2.500 aqui, ó. É isso aí. Valeu, carrinho. Obrigado, viu? Esse não é lógico do médico, não? Bideia. Não é essa parede aqui. Eita, roga, deu um coice no rapaz ali. Acho que perde. Olha, olha. E aí, Rodinho? Tá bom mesmo. Primeiro, né? Como é que tá? Tudo em paz, graças a Deus. Graças a Deus, uma benção de Deus. Olha aí. Tá pedindo quanto nessa parede? Eu tô pedindo 5.800 essa olhadinha. 5.800. Massa de carro de arado, viu, meu filho? Olha, pessoal, 5.800 aqui, ó. É, azulão e chachel, viu? Azulão e chachel. É, não de passarinho. Atrás do carro voa. Azulão e chachel, é o preto. Isso, chachel preto. Aí, pronta, boa, viu? O valor mesmo? 5.800, viu? 5.800, tem um chorinho? Ah, a gente conversa, que você entende, né? É isso aí. Só negociando direitinho que a gente chega no ponto final, né? Deixei. Graças a Deus, viu? Valeu, obrigado aí, viu? Valeu, boa sorte. E aí, chefe, tá bom? E aí, Pedro? Olha aí. Dá um vídeo aqui pra mostrar pra vocês. Qual o preço desse teu galinho? Isso aqui é 5.600 essa junta, essa aqui 2.600. 5.600 essa junta aqui, massa de carro não? Massa de carro aqui, 5.600 aí, esses dois mestiços aí, ó. Mestiço bom aí. E quanto é esse outro carro? 2.100, pessoal. 2.100. É a pedida aqui, viu? Ainda tem um chorinho ainda, né? Ainda tem um chorinho, pessoal. Olha aí. O amigo interessa deixar o contato só na feira? 99-38-26-38. Falar com? Adriano. É 87, Adriano? É. Olha, você tem interessado aí, beleza? Falar com nossa amiga Adriana aí, ó. Vou mostrar bem direito pra vocês verem aqui, ó. Caso você esteja interessado. Primeiro. Valeu, Adriano. Obrigado, viu? Olha essa boiada aqui, mais outra pareia. Vamos dando giro. Dando giro na boiada aqui pra vocês verem, ó. E aí, meu patrão? Tá bom mesmo? Tá pedindo quanto? Agora é pra vender, Pedro. Pra vender ligeiro com quanto? Por 7.800. 7.800. Olha, pessoal, 7.800 aqui. Massa de carro? Massa pronta. Pronta. Olha, pessoal, massa de carro, viu? Massa pronta aí. Ó. É isso aí. Valeu, amigo. Obrigado, viu? Boa sorte aí, viu? Tem algumas vagas ali também, a gente vai passar. Pessoal, vamos dar uma gira aqui na frente, tem que ver as paredes. Quando vai passar ali nas vagas leiteiras, até quando o rapaz tá conversando. Olha aí, uma outra parede aqui, ó. Olha aí, dois bezerros aí. Amigo, tá pedindo quanto dessa pareia? 3.500. 3.500. Olha aí, pessoal. 3.500 aqui essa pareia aí, ó. 3.500 aí essa pareia. Já é massa no carro, hein? Olha, já é massa de carro, pessoal. 3.500 aí, ó.
Mira de Luz. Meu amigo, obrigado, viu? Forte abraço aí. Deu um bom aí. Como é que o negociando aqui? Eu quero mais parede, não contei nada. Só com o Bruto, com a E aí, tá bom mesmo? Primeira, né? O gato tão solto aqui, mas você tá sustentando aqui, né? Qual a presença do garoto, major? 2.000, você pera aqui nisso aqui, ó. É. Aí, 2.000 aí. Se ajeita aí, imagina. 2.000, vamos ver isso aqui, ó. Olha. Vocês estão negociando aqui, pessoal. Uns 4. Sim. R$1.450 nas três bezerrinhas. É três bezerros, é? É três bezerros e um bezerro. Bezerro. E o bezerro é 1.650. Bezerro é esse preto aqui? É. 1.650 e as bezerras 1.450. É. Olha aí, pessoal, 1.450 as bezerras. Olha aí, é. Três bezerros boas aí, viu, que eu vou criar. Viu? Muito fino, vaca leiteira, viu? Olha. Bezerro muito boa aí, viu? É isso aí. Valeu, meu amigo, obrigado, boa sorte aí, viu? Vamos filmar elas aí, né? Oi? Olha aí. Essa parede aqui ninguém tem, não. Cirano e Cirino, o nome dele. Cirano e Cirino. Olha, já batizaram o nome, tá vendo? Cirano e Cirino. Bota o nome dele, cada quatro. Tá pedindo quanto, hein? Isso é 5.200. 5.200, pessoal, é. 5.200 aí. Oi, três maior. O maior vai 3 contos. 3 contos. Bota a presa aí, raposa. Rapaz, porque tá bem bruto, né? Então, compra os dois? Compra os dois pra levar pra feira, ó. São 100. É. Então vamos ficar negociando aí, pessoal. Valeu aí, meu amigo. Valeu, valeu. Valeu, raposa. Primeira. Bastante gato solto aí, só não sei quem é. Lá. É teu esse gato aí, gente? Não. É, não. É teu, é, Roguinho? Oi? Tu vendeu o cabo? Vendeu? Vendi a ele aí, ó. Foi 2.200. 2.200 vermelho, ó. 2.200 vermelho. E aí, meu patrão, tá bom? Seu vaquinha do senhor? Olha aí, tá parida aí com aquele bezerro? Parida, é, dando 5, 6 litros. 5, 6 litros. Tá pedindo quanto nela? 4.500. 4.500 aí, pessoal. 5, 6 litros aí, ó. Vaquinha parida aí, ó. É um bezerro ou um bezerro? Bezerro. Olha aí. Mocinha, bem mocinha. Tá com mais ali do senhor ou não? Só essa? Essa daqui. Só essa mesmo aí, é. É isso aí. Amigo, obrigado, viu? Boa sorte aí. Outra aqui é nosso amigo Zé Belo. Deixa eu ver se é... Filmando, mostrando pra vocês aqui, ó. Passar aqui, tem uma vaga que tá água. Água mineral, olha a água. Ó. 3.800. Aquela bezerra amarela lá. Isso aqui é tua, gente, boa? É. 3.800 ela é? É. Ó, 3.800 aqui com bezerra amarela. 3.800 esse boi. O bicho é um lago, né? 1.800 aqui, pessoal. 1.800. Qual a média de leite de uma vaquinha dessa? 3 litros. 3 litros. É. Aquela bezerra boa lá. Bezerra boa, viu? 3 litros de leite. Valeu, amigo. Obrigado, viu? Valeu, meu. Essa aqui é nossa amiga Isabela, essa aqui, pessoal. Ó. Essa aqui é Isabela. Ó. Nessa aqui do garoado. É. No sereno. Continua aí. Sim, todo preço aí pra nós vender. Chega pra cá. Olha, vamos mostrar aqui. E aí, ó, Sertanejo. Primeira de luxo, né? As coisas boas, né? Começou a chover, né? Que tá com a seca melhor, né? Tá bom demais. Tá começando a garoar agora. E lá, tá tudo bem. Tá tudo bem, graças a Deus. E aí, vem sereno, pessoal. Como é que tá ali já? E vem sereno. E vamos continuar, né? É isso aí, galera. Assim, Raimundo é equipamento. Olha, se inscreve e deixa o seu joinha. Isso aqui é o cara, é o professor de nós. É nada, mano. Valeu, filho. Valeu, mano. Olha aí. Ô, Dabela, de lá também são tuas? As de lá é, duas lá. Essa não é minha, não, mas pra filmar tudo aí. Essa aqui não é tua, não. Duas de lá, pessoal. Tá ali no porão, aí. E essa aqui, ó. Ali, essa porra aí, ali, a garoba ali. Tudo parininha, Zé Belo? Tá, tchau. As vagas do Zé Belo aqui, ó. A partir de 5 mil, viu? É a partir de 5 mil aí. Olha aí. 5 mil, 5.500. Vai depender da vaga que você escolher aí. Essa aqui, primeira aqui, não é dele, não. Ele falou que é essas duas aqui, ó. Essas duas aí.
Pedro? E aí, tá bom mesmo? Primeira. Aí parei do nosso amigo Bidê. Ô Bidê, pede quanto? Ô Pedro, 5.500, mansinho de carro pronto. 5.500 aí, pessoal, manso de carro. Manso pronto, viu? 5.500 aqui, ó. Nosso amigo Bidê aí. Manso, é isso. Sendo um amigo da gente aí, o cabalé é fiado, não quer nem um real. Se for manso pronto. Testa, né, menino? Leva pra testar. É isso aí. Tá vendo, pessoal? 5.500 aí. Vai levar hoje, né? Olha aí, pessoal. São duas garrotas aqui, né? Essa vermelhinha e a branca aqui, ó. Tu pede quanto nessas garrotas aqui, então? Pedi 3.500. 3.500 nas duas? 3.500. 3.500 nas duas aí, pessoal. Aqui é uma pareia. 5 mil. Olha, pessoal. 5 mil aqui essa pareia aqui. Ô, segura aí. 5 mil essa pareia. Vem ver se solta aí. 5 mil essa pareia. Aí, pessoal, duas vacas na gura aqui arrumadas. É de vocês as vacas aqui, gente, pô? E aí, meu patrão, tudo bom? Tá pedindo quanto dessas vacas aqui, gente? Aquela lá é 4.500. 4.500, ó, de lá. Essa é 4.600. Essa aqui, 4.600. É vaga pra bater? Bezerro, de bezerro, essa é de bezerro. Tá parida. Leva pra machado. Leva pra machado. A roupa de vaga, a gente tá saindo a conta. Rapaz, é 260, né? 260, 270. Olha, pessoal, vaga gorda ali, ó. Eu mostrei cachorro magato, ele. Essa daqui é parida. É, tem um bezerro bom ali. Parida. Mede de quantos litros de leite uma vaquinha assim? Essa vaquinha aqui já foi tirada até 8 litros de leite, né? Mas agora ela só tá dando uns 5 litros. 5, 6. Tá. Mas acaba de dar um trato, ela volta de novo. Volta o leite. Volta de novo. Eu vou ver tá com 3 meses. Valeu, meu amigo. Obrigado aí, viu? Boa valeu. Sorte aí. Falou. Zerrada boa aqui, ó. Ô, amigo, tá como aí, hein, amigo? Aqui tá com 3.400 na cidade, 2.600. 3.400, 3.600, hein? 2.600. 3.400, pessoal. 2.600 essa de carro. Olha aí. Primeira. Valeu, meu amigo, obrigado, viu? E aí, Jeff, tá bom? Olha aí. Qual o preço aqui, gente? Qual o preço? 1.100 e 1.700. 2.500 e 2.700. Dos vagos solteiros aí. Olha lá, pessoal. Esse de cá é teu? Não. Vou mostrar aqui bem direito pra vocês verem. Ok. Valeu, obrigado aí, viu? Deixa passar, não. Vamos dando mão gira, pessoal. Vamos ali na frente, ele tem um filmar o estorno também. Não é bem passadinho, pessoal. Agora é bonito, viu? Olha, esse amigo Tony que tá entrevistando um rapaz aí, ó. E aí, amigo, tá bom mesmo. Primeira, né? Agora são lindas demais, viu? Boa. Com preço, viu? Aí hoje tem preço. Tá pedindo quanto dela? 6.100, meu filho. 6.100, pessoal, olha. Duas bonecas, preço de braba, de bezerro braba. 6.100 a pedida aqui, ó. Bem passadinha, né? Pronta, pronta, não vai andando bom no carro. 6.100. Tem preço ainda, filho? Interessa deixar o contato? Tem sim, 996-49-6282. Falar com? Falar com Edson. É isso aí. Edson, obrigado aí, valeu, viu? Valeu, Pedro. Deixa eu dar um giro aqui, pessoal. Vê bem direitinho aí. Fala aí. Olha aí, ó. Dois touros G aí, ó. Esse aqui é G, né? O outro eu acho que é G com o Brasil. Elas são lindas, e manso. Manso, manso, que faz raiva, ó, gente. Até que são mansos. São mansos de verdade, viu? Olha. Olha. Oi? 14 mil ajuda aqui. 14 mil ajuda aqui, ó. Isso aqui é passado no carro aí, ó. 14 mil ajuda aí, nosso amigo Leandro aí, ó. Tá vendo? Ele vende um. Qualquer um dos dois aí separado também, pessoal. Vende os dois, então. Se você quiser aí o exemplo separado, quiser isso aqui, ele vende também. Se quiser aquilo ali, ele vende também. Nosso amigo Leandro. Leandro, deixa eu contar até, Leandro. 96252383. Fala com nosso amigo Leandro, 87, viu, pessoal? Valeu, Leandro! Outro bezerro passando aí, viu? Interessado, só Leandro. Beleza? Olha aí, mais uma boiada aqui, ó. 10.500 aqui, pessoal. 10.500 na boiada aí, ó. É isso aí, pessoal. Esse foi mais um vídeo pra vocês aí, beleza?
inscreve no canal, curta, compartilha aí, deixa seu joinha.